Então, boa tarde a todos. Se vocês não conseguirem me ouvir, fala, tá bom? Primeiro, eu gostaria de agradecer muito esse convite tão gentil que a Michelle me fez para fazer esse seminário aqui, encontrar bons amigos que eu tenho aqui na UFRJ. Eu me senti muito honrada. E eu vou falar para vocês um pouco, então, hoje, sobre o planejamento de ligantes na química medicinal inorgânica. Nessa transparência aqui, eu estou colocando algumas áreas de atuação da química medicinal inorgânica, né, onde o planejamento dos ligantes é muito importante. Então, a química medicinal inorgânica, ela atua na síntese, né, de metalofármacos e agentes de diagnóstico. Então, como metalofármaco, eu estou mostrando aqui o cisplatina e agentes de diagnóstico de tecnécio, por exemplo. Então, para fazer esses metalofármacos, é preciso escolher e planejar o ligante e escolher o metal também, né? No planejamento de ligantes orgânicos para remoção de metais, seja no caso de intoxicação por acidente de trabalho, por exemplo, intoxicação por metais, seja no caso de doenças neurodegenerativas. A química medicinal inorgânica também planeja ligantes orgânicos para inibição de metaloenzimas, então que sejam dirigidos para inibir um metal no centro ativo de uma metaloenzima, por exemplo, e também na síntese de mímicos de enzimas, como mímicos de superóxido dismutase, por exemplo. Em todas as situações é muito importante a escolha, no caso de metalofármacos, do metal e o planejamento dos ligantes e aqui nesses outros casos, o planejamento dos ligantes, né? Então, eu começaria com o composto captopril, que é um agente antipertensivo, né? Que foi o primeiro fármaco desenvolvido usando princípios mecanísticos. Ele foi desenvolvido como um inibidor da enzima conversora da angiotensina. Essa enzima conversora da angiotensina, a gente tem uma estrutura PD, duas estruturas PDB aqui. É uma enzima de zinco, né? Ela inativa o vasodepressor bradicinina e ela ativa o vasoconstritor angiotensina 2. Portanto, ela está envolvida no aumento da pressão arterial. E o captopril, que é esta molécula aqui, ele foi desenvolvido para conter um domínio peptídeo mimético e um domínio mercaptando para quelatar seletivamente o zinco da enzima conversora. Depois do captopril, há outros, enalapril, lisinopril, outros inibidores da enzima conversora que foram desenvolvidos também segundo esses mesmos princípios. Seriam os metalofármacos antitumorais. E os agentes de imagem também, compostos de tecnécio, são usados aí milhares, milhões de vezes, o tempo todo no mundo inteiro, né? Mas então eu vou falar um pouquinho agora sobre o desenho de ligantes para metalofármacos anticâncer. Então, só relembrando aqui para vocês, o grande interesse por esses metalofármacos surgiu depois da descoberta das propriedades antitumorais do cisplatina. Cisplatina já tinha sido sintetizado no fim do século XIX, mas as suas propriedades antitumorais foram demonstradas pelo grupo do Barnett Rosenberg nos Estados Unidos. Essas propriedades antitumorais foram descobertas por acaso, né? E aqui é um artigo que ele citou na revista Nature. Esse composto aqui é o queridinho de qualquer químico inorgânico, porque ele não contém nenhum átomo de carbono. Então, para ser fármaco, não precisa conter nenhum carbono. Ele é um arquétipo, né, de composto inorgânico. Aqui é um comentário que Barnett Rosenberg fez, uma reflexão que ele fez sobre a sua descoberta. Ele vai falar que o câncer de testículo passou de uma doença que normalmente matava 80% dos pacientes e tornou-se uma doença que era curável em 90% dos casos. Ele mesmo vai perceber que isso tinha sido um grande impacto no tratamento de tumores, né? E atualmente estima-se que 50 a 70% das pessoas que têm câncer vão ser tratados com um composto de platina em alguma fase do tratamento. Aqui então, eu estou mostrando, né, compostos de platina aprovados.
Aqui nos Estados Unidos, eu não tenho muita certeza, acho que no Brasil é a mesma coisa. É, cisplatina, depois os de segunda geração, carboplatina e oxaliplatina. Aqui nós temos os compostos que estão em fase clínica nos Estados Unidos e já são usados no Japão e na Coreia. E hoje, as vendas de compostos de platina respondem por 6% do mercado total dos compostos anticâncer, com vendas, vendas excedendo 2 bilhões de dólares por ano. Bom, o cisplatina, ele atua, o principal modo de ação dele seria a sua ligação no DNA através da, em dois nitrogênios de guaninas adjacentes na mesma fita do DNA, ou seja, um, dois, intrafita. Ele faz outros tipos de ligação, mas esses outros tipos de ligação, eles são reparados mais facilmente. Então, esse um, dois, intrafita é o principal modo de ligação de cisplatina. No entanto, nós temos esses compostos de platina que já estão na clínica e outros que estão em ensaios clínicos, mas eles apresentam problemas. Primeiro problema é que eles atuam numa faixa relativamente estreita de tumores e também ocorre o aparecimento de resistência, né, celular e os efeitos colaterais indesejáveis. Então, há muitos grupos pesquisando, procurando sintetizar outros compostos de platina ou de outros metais que possam eventualmente substituir cisplatina e carboplatina ou serem administrados em combinação com cisplatina e carboplatina. E uma das ideias que todos vocês devem conhecer é colocar-se um ligante plano para que ocorra a intercalação, outro modo de ação, ao invés de ligação covalente, fazer intercalação do composto entre as bases do DNA. Como acontece no caso das antraciclinas, né? Doxorubicina e daunorubicina, ou do brometo dietídico, que são agentes intercalantes. Então aqui a gente tem exemplos de desenhos de ligantes, né? Um ligante platina com terpiridina, aqui um composto de ródio também com um ligante plano. Esse aqui é interessante, é um desenho um pouco mais ousado. Ele vai ter duas platinas, os ligantes planos, e vai ter o espaçador, de forma que as platinas vão se ligar mais longe, né, na estrutura da hélice. Então, são exemplos de desenhos de ligantes intercaladores, para facilitar a intercalação do composto no DNA. Aqui é um exemplo bacana também. São compostos de platina, nós temos esses dois aqui, com ligantes planos também para vetorização do composto para se intercalar entre as pares, entre as bases do DNA. E aqui o composto 2 é um análogo desses dois sem o intercalador. Esses compostos, o composto 3 e o 4, eles se mostraram ativos em células tumorais resistentes ao cisplatina. E com atividade muito boa, o que não acontece com o 5, que ele não tem, ele é parecido, né? Ele não contém, no entanto, os anéis aromáticos, os anéis planos aqui. E aqui seria, a platina faria um modo de coordenação monodentado, portanto, diferente do cisplatina, que a ideia também é para que o composto, em princípio, para que o composto seja ativo em células resistentes, ele deve ter um mecanismo de ação diferente daquele do cisplatina. E aqui um desenho de ligante que é bacana também, são esses mesmos aqui, com uma rodamina, né? O pessoal colocou aí uma sonda fluorescente para acompanhar, então, o uptake, a passagem do composto, para a localização do composto dentro da célula. Aqui é um número especial, temático, do Dalton Transactions Metal Anti-Cancer Compounds, que saiu em 2009. Esse volume foi editado pelo Peter Sadler. E esse é um artigo muito bacana também, que fala sobre approaches for the delivery of metallo drugs. Então tem um desenhinho aqui de um presentinho, que é um antitumoral, mas esse antitumoral tem que ser entregado para o tumor, né? A ideia é ser vetorizar para o tumor, para que ele não faça estragos em outras regiões
Então, aqui alguns exemplos, né, do que é possível fazer. Esse é um desenho muito bacana. Ele vai ter, então, o ligante plano e vai ter aqui um estrógeno. Então, esse estrógeno, ele é reconhecido pelos receptores de estrógeno. Então, isso aqui vai vetorizar, em princípio, o composto para tumores que dependem de estrógeno, como é o caso do tumor mamário, né? Aqui a gente tem platina com ligantes bisfosfonatos para dirigir o composto para os ossos. E nós vamos ter um composto cisplatina-like com essa estrutura aqui, é uma estrutura que a gente já sabe que ele vai ser um minor groove binder, né? Então, para dirigir para o DNA. Nós temos esse aqui que é bonitinho. É um profármaco que no ambiente de hipóxia do tumor, os tumores que são de hipóxia, com pH baixo, então esses anéis são rompidos e ele vai assumir uma estrutura cisplatina-like. Então ele, em princípio, né, ele iria começar a funcionar dentro do ambiente de hipóxia do tumor. Aqui temos aqueles compostos que são ativados, fotoativados, né? E aqui é a sátraplatina, que é um composto de platina 4, que é um profármaco também, ele é reduzido dentro do organismo, a platina 2. Né? Bom, e agora eu vou passar a falar um pouquinho da contribuição do nosso laboratório para essa área aí de desenho de ligantes. Nós fomos convidados, e eu escrevi junto com o Rafael, meu aluninho lá de Belo Horizonte, um capítulo, o capítulo 7 desse livro aqui, Ligand Design in Medicinal Inorganic Chemistry. Esse livro foi editado pelo Tim Storr. O Tim foi aluno do Chris Orvig, é um jovem pesquisador canadense muito ativo, muito interessante, e ele nos convidou então para escrever esse capítulo 7. Essas bases de chifres, né, tiosemicarbazonas e hidrazonas, elas têm uma vasta faixa de aplicações biológicas, de bioatividades. Certamente elas são mais conhecidas por apresentarem atividade antitumoral. Elas têm sido estudadas desde os anos 30 do século passado, mas continuam nos oferecendo um campo muito interessante para investigação. Para que elas tenham atividade antitumoral, elas têm que ser alfa-N heterocíclicas, a cadeia tem que estar na posição alfa com relação ao anel heteroaromático, de forma que elas vão ter um sistema quelante tridentado aqui para complexar os metais. No caso da atividade antitumoral, o alvo seria a enzima ribonucleosídeo de fosfato redutase, que está rodando aqui na tela, que isso aqui é a subunidade 2 dessa enzima, ela vai ter dois íons ferro 3, vou passar aqui, ela tem dois íons ferro 3, vou mostrar daqui a pouco. Essa enzima, ela é essencial na biossíntese do DNA, que ela está envolvida na catálise da conversão de ribonucleotídeos em desoxirribonucleotídeos. E durante ela tem atividade aumentada nas doenças, em particular no câncer, o que a torna um alvo muito interessante para a quimioterapia. Né? Então, aqui, esquematicamente, as duas subunidades da enzima, nós temos aqueles dois íons ferro 3 que estão rodando aqui, né? Os dois íons ferro 3, e um radical livre tirosila, na subunidade R2. E aqui o ciclo de reações redox que converte ribonucleotídeos em desoxirribonucleotídeos. Bom, existem alguns inibidores de RDR que estão em uso clínico. Um deles é a hidroxiureia, usada clinicamente, mas com vários problemas. Primeiro, ela tem baixa afinidade pela enzima, meia-vida curta no organismo, e logo o paciente começa a apresentar resistência. Então, está longe de ser um fármaco ideal. A 3-aminopiridina, 2-carboxaldeído tiosemicarbazona, esse composto aqui, ele encontra-se em fase clínica nos Estados Unidos, no laboratório Vion.
Foram feitas várias modificações estruturais até se chegar nessa estrutura aqui. Esse grupo NH2 foi colocado aqui, ele evita a formação de glucuronídeos na hora da metabolização. Então foram feitos vários estudos de SAR mudando as várias substituintes e tal, aqui. Então esse aqui é um bem sucedido com variação nessa posição, né? Ah, e outra coisa, entre os inibidores, volta para trás. Entre os inibidores da enzima, as tiocemicarbazonas são os inibidores mais potentes que se conhece da atividade dessa enzima. Não se conhecem outros tipos de inibidores que sejam mais potentes do que as tiocemicarbazonas. E é interessante também que o nitrato de galho é usado clinicamente nos Estados Unidos, no Brasil não tem certeza. Nos Estados Unidos é usado como inibidor da enzima em casos de leucemia muito resistentes. Por que que o nitrato de galho ele tem atividade? Porque o galho 3 e ferro 3, eles têm uma razão carga-raio muito parecida, quase idêntica, de formas que o galho ele substitui esses íons ferro 3 na estrutura da enzima e assim bloqueia a atividade catalítica por deslocamento do ferro da estrutura da enzima. Muitos grupos já pesquisaram aí qual que é o mecanismo de ação dessas tiocemicarbazonas e no caso da triapina, saiu um artigo aqui em 2011, relativamente recente, em que os autores mostram que existe uma ligação específica do composto na superfície da subunidade R2, porque ele complexa o ferro 3 aqui, forma o complexo de ferro 3, que é reduzido ao de ferro 2 na presença da subunidade R2, e o complexo de ferro 2 reage com o oxigênio, produzindo espécies reativas de oxigênio que inativam o radical, então bloqueiam a atividade da enzima. Bom, agora eu vou mostrar algumas das tiocemicarbazonas que nós preparamos lá no nosso laboratório e que apresentaram atividade muito interessante também. Aqui é uma homenagem para o meu amigo Silvio Cunha, não sei se vocês conhecem, meu amigo baiano, muito simpático, e que a gente ficava fazendo a síntese das tiocemicarbazonas em 3 etapas, e ele aí veio com esse negócio, one-pot catalyst free síntese, ele mistura os 3 reagentes aqui, vai construindo, né, a molécula, muito bonitinho, o jeito dele preparar. E com esse balãozinho aí que eu achei fofo. Às vezes eu uso essa estratégia, mas também às vezes não uso não, porque... Então aqui nós modificamos aqui e aqui, ou seja, fizemos 2-acetilpiridina tiocemicarbazonas com substituintes ortometa para toluil, ortometa para clorofenil. E esses compostos a gente testou em tumores de cérebro. Nós estamos muito interessados em tumor de cérebro, porque parece que tumor de cérebro acomete muito as crianças. Então, nós temos investigado um pouquinho isso daí. E esses compostos, então, nós testamos no tumor RT2, que é um tumor que expressa uma proteína pró-apoptótica P53, e no tumor T98, que tem essa proteína P53 mutante. Então, ele é um pouquinho mais difícil de matar. Os nossos compostos foram ativos em doses nanomolares, não são seletivos para um tipo de tumor, não. Pareceria indicar que o caminho talvez não envolvesse a proteína P53, mas isso aí é só uma conjectura, a gente não foi muito além nisso daí, não. Nas doses em que... E para a atividade hemolítica não foi observada em doses muito maiores. A gente estudou um pouquinho de... Fizemos um pouquinho de SAR aí para entender quais eram os parâmetros físico-químicos que eram importantes para a atividade, né? Aí, depois, continuando o estudo, aí nós pusemos outros substituintes aqui, continuando, tentando, ensaiando os compostos contra os tumores de cérebro. E aqui, essa família inteira com derivados
flúor, cloro, iodo e nitro. Testamos também nos tumores de cérebro, eles foram, funcionaram nos dois tipos de tumores de cérebro, não são seletivos. Funcionaram também num tumor de mama, MCF7. Aqui a gente tem as células controle do tumor de mama e os dois de cérebro, e as células tratadas com um dos compostos, composto 7, aqui não interessa qual que seja. Enfim, a gente observa, né, a formação de células redondas, a condensação da cromatina, que são características de indução de apoptose. E aqui essas células foram coloridas com corante fluorescente DAP, e a gente vê, em alguns casos, eu sou ceguinha, né, mas ainda estou vendo aqui os corpos apoptóticos que a gente observa, sugerindo, né, sugestivos de que o mecanismo de ação deveria ocorrer por meio de indução de apoptose. Aqui, acho que é só para mostrar para o Sérgio aqui quais os parâmetros que a gente estudou aí no SAR, para ver quais eram os parâmetros físico-químicos que eram importantes para a atividade citotóxica. E a gente investigou um pouquinho se esses compostos poderiam funcionar como paradores da mitose, interruptores, mitosis arresters. Então, tem um teste feito de inibição da agregação da tubulina, e a colchicina é um composto que certamente age interrompendo a mitose. E os nossos compostos, eles tiveram sim uma certa atividade, mas em doses muito altas, o que sugere que a interrupção da mitose não seria o principal mecanismo de ação desses compostos. Certamente o alvo principal desses compostos todos é a ribonucleosídeo de fosfato redutase, né? Então, depois que nós fizemos essa investigação dessa família, a gente queria fazer complexo, né? Porque a gente prepara ligante querendo fazer complexos. E aí nós temos nos interessados recentemente pelo ouro, e tem havido um grande interesse da comunidade por compostos de ouro, que são usados ainda contra artrite. A uranofina é usada contra artrite reumatoide. Eu tenho artrite, mas eu não sou bobo e não tomo a uranofina, porque tem efeitos muito complicados, mas ainda tem gente que precisa tomar, assim. Mas a uranofina, eu tenho impressão, na discussão com o meu reumato, é que ela vai ser descontinuada. Mas ela tem um interesse, sim, no tratamento de câncer, porque ela apresenta atividade antitumoral contra várias linhagens de células e em vivo também. Então, esse é um artigo novinho de 2014, que apareceu em Dalton Transactions, A Golden Future in Medicinal Inorganic Chemistry. Então, The Promise of Anti-Cancer Gold Compounds. Então, tem muita gente interessada aí nos compostos de ouro. O que se acredita é que o alvo dos compostos de ouro seja essa enzima tioredoxina redutase, que é uma enzima homodimérica que vai catalisar a redução da tioredoxina. Nos mamíferos, ela contém o resíduo seleno-cisteína, e o que se acredita é que o ouro, ele bloqueia essa enzima porque ele se liga diretamente ao selênio. Isso é o que se acredita, né? Tem vários artigos aí, a literatura é muito extensa sobre essa questão aí de como que acontece o mecanismo da ação citotóxica do ouro. Então, nós pegamos uma famíliazinha das nossas tiocemicarbazonas, que já os ligantes já tinham atividade comprovada, e fizemos os complexos de ouro, que são um exemplo, célula de tumor de mama e célula de leucemia. A gente tem porcentagem de proliferação celular dos ligantes em azul e dos complexos em vermelho. Nesses lugares da setinha, o complexo foi bem mais ativo do que o ligante. Então, esse é o complexo, querido complexo, que funcionou muito bem, foi mais ativo do que o ligante. Então, nós testamos esse complexo quanto à sua habilidade de inibir a enzima tioredoxina redutase, para ver se realmente a gente poderia sugerir que o mecanismo seria a inibição dessa enzima. Então, aqui nós temos porcentagem da atividade da enzima, o ligante não inibe, o nosso complexo, esse aqui, inibe fortemente a enzima, e como controles positivos, nós colocamos HUCl4, que foi o composto do qual nós partimos para preparar
Isso aqui é um composto de ouro 1, né? Vai ter uma geometria linear, né? A gente colocou, a gente partiu de ouro 3, a tiocemicarbazona deve reduzir o ouro, então ele forma composto de ouro 1. HOCl4, ele inibe muita atividade da enzima, e a uranofina também, ela abole completamente a atividade da enzima. Agora, é muito interessante pelo seguinte, o que vocês vão me falar? Então, é o ouro, né, que é responsável pela atividade citotóxica. Sim, é o ouro. No entanto, ácido tetracloroáurico, ele inibe fortemente a enzima, mas ele não tem atividade citotóxica. Possivelmente que porque ele não é lipofílico, ele não passa para dentro da célula. Então, a tiocemicarbazona, além da própria atividade que ela já tem, ela deve servir como um carreador do ouro para empurrar o ouro para dentro da célula. Isso foi legal, né? E aí, então, nós começamos a pensar, vamos testar outros metais. Então, dessa vez, a nossa estratégia foi, nós vamos fixar o ligante, esse depois de várias mudanças, né, de todos os estudos, SAR que a gente fez, nós escolhemos esse ligante aqui. Esse aqui, que é o derivado ortoclorofenil, 2-acetilpiridina, ortoclorofenil, tiocemicarbazona. E a gente preparou complexos com vários metais. Estanho, antimônio, galho, bismuto, ouro 3, paládio-platina. Então, o mesmo ligante, a gente variou o metal. E aí nós testamos a capacidade de todos esses compostos de inibirem tanto a tiorredoxina redutase, que faz parte do sistema tiorredoxina, de conversão da água oxigenada em água, e testamos com uma enzima parecida, similar, que é a glutationa redutase, do sistema glutationa, que também converte água água oxigenada em água, só que aqui nós temos a tiorredoxina e aqui a gente tem a glutationa. Testamos nas duas. Aqui nós temos, todos os compostos tiveram atividade no tumor mamário e no tumor colorretal. Aqui células veros são células não tumorais, eles atacaram também as não tumorais, mas em doses mais elevadas. Tem um índice terapêutico razoável, todos apresentaram atividade citotóxica. No entanto, olha, os mecanismos são muito diferentes. Então, olha só, aqui é a inibição da tiorredoxina redutase e da glutationa redutase. O ligante sozinho, ele tem atividade citotóxica, mas ele não inibe nenhuma das enzimas. O complexo de estanho também não inibe. É citotóxico, mas não inibe. E o de galho também não inibe nenhuma das enzimas. Os complexos de platina e de paládio e de bismuto, eles inibem só a tiorredoxina redutase com concentrações que não são muito baixas, não são muito altas não, mas não são muito baixas. O ouro, a gente já sabia, ele iria ser um bom inibidor da tiorredoxina redutase, ele inibe a glutationa também, mas é um inibidor muito mais eficiente da tiorredoxina redutase. Agora, o que eu achei muito legal foi que o complexo de antimônio se revelou melhor do que o ouro como inibidor da tiorredoxina redutase, o que sugeriria possivelmente uma ligação antimônio, não sei, num selenolato, não sei. E o que pode ser muito legal também é que isso poderá significar, eu não tenho certeza, lógico, que esses compostos de antimônio que são usados contra a leishmania, eles poderão talvez ter a tiorredoxina redutase como alvo, embora os de antimônio sejam antimônio 5, né? Esse aqui é de antimônio 3, então é só uma conjectura, né? Aqui, essa arte powerpointiana de minha autoria, né, que eu não vou responder muito por ela, mas vamos lá. Então, eu tentei, nessa transparência, mostrar, né, um mesmo ligante, complexos com diferentes metais, tem mecanismo de ação diferente. Aqui, na minha arte powerpointiana, aqui é o seguinte, o ligante
e o complexo de galho, nós sabemos que o alvo é a RDR. Eu mencionei para vocês algumas transparências atrás que o galho substituía o ferro na estrutura da enzima RDR e bloqueava a ação da enzima. Então, ele não deve, não atua na tiorredoxina redutase nem na glutationa redutase. Então, o mecanismo de ação deve ser principalmente, certamente a RDR. O de estanho, não vou falar nada, não sei. O de ouro, a gente já sabia que seria tiorredoxina redutase. Os de paládio e platina, eles interagem com o DNA, a gente mostrou. Mas aí nós mostramos também que não só o de ouro, mas o de antimônio é um forte inibidor da enzima. E o bismuto também inibe, o paládio também inibe, a platina também inibe a tiorredoxina redutase. Quer dizer, são múltiplos os alvos, né? Os alvos são múltiplos. Aqui, ainda nessa parte de desenho de ligantes para metalofármacos antitumorais, as BIST e os semicarbazones, isso aqui estão sendo estudados há séculos, né? Há séculos. Eu já não vou falar a minha idade, a minha orientadora, que já morreu muito tempo, estudou, e já, o pessoal já tinha estudado isso daí. Mas continuo tendo interesse. Esses compostos aqui, eles têm ação antitumoral. Agora, o que é muito bacana é esse aqui. É uma bis, então esse é o de cobre, né? Esse aqui é o de zinco, mas ele tem uma coisa muito bacana. Ele tem atividade citotóxica contra as células tumorais, mas ele é fluorescente. É diferente daquele caso que eu mostrei, algumas transparências atrás, daquele composto de platina, que o pessoal colocou uma rodamina, pendurou uma rodamina ali no ligante para torná-lo fluorescente. Esse aqui não. O complexo ele já é fluorescente. Quando eu falei da rodamina, eu falei colocar a rodamina para acompanhar o uptake do composto dentro da célula, mas a rodamina pode ter interferido com a propriedade biológica do composto. Aqui não, ele já fluoresce. Então é bárbaro, né? Porque ele fluoresce, então você já vê, ele tem ação citotóxica e você vê a localização do composto dentro da célula. E a localização do composto dentro da célula vai depender do tipo de célula. Célula de tumor mamário é uma localização, célula de tumor de ovário é outra localização e a célula de tumor de próstata é outra localização. Então, é muito legal. Né? O pessoal publicou aí no Chemical Communications. Agora, os complexos de cobre, eles não fluorescem. Então, o que é o desenho do ligante bacana? Não floresce o complexo de cobre, então nós vamos colocar um pireno. E o pireno, ele está suficientemente longe do... Porque o cobre, ele quente a fluorescência, né? Ele anula a fluorescência. E aqui foi um jeito de tornar o complexo de cobre, que não era fluorescente como é o de zinco, através de... Aí coloca-se uma etiqueta fluorescente. E aí é possível, né, acompanhar... Aqui, célula de tumor, ela é possível acompanhar a passagem do complexo para dentro da célula, porque o ligante não é fluorescente. Então, agora, eu falei bastante sobre compostos com atividade antitumoral, que é uma das áreas mais exploradas da química medicinal inorgânica, mas a química inorgânica também tem muitas contribuições a dar no planejamento de ligantes e metalofármacos que não sejam para terapia de câncer. Aqui eu recomendo um volume de Dalton Transactions, um volume temático, Application of Inorganic Chemistry for Non-Cancer Therapeutics. Então é o que não... porque vale a pena. Tem uns artigos muito bonitinhos aqui. Bom, as tiosemicarbazonas, elas são conhecidas por apresentar atividade antiparasitária, em particular, antitripanossoma. Elas foram reconhecidas e elas são inibidores de cruzipaína, que é uma enzima que foi um alvo validado, né, para moléculas que têm atividade anti-T-cruze. Esse composto aqui, ele mostrou-se tripanocida sem atacar as células do hospedeiro. E depois desse aqui, o pessoal começou a preparar vários compostos e aí
para chegar à conclusão que o grupo aril tiocemicarbazona era um escáfodo importante, era um escáfodo que a atividade antitripanossoma. A vantagem das tiocemicarbazonas é que elas não são natureza não peptídica, síntese fácil, aquela do Silvio, né? Coloca tudo lá no balãozinho, constrói a molécula, rendimentos bons e então elas são protótipos de bons candidatos a protótipos de fármacos antiparasitários. Aqui é um estudo de docking do scaffold da tiocemicarbazona na cruzipaína, mostrando como que é. Eu não vou detalhar isso daqui não, né? Então foi publicado aí um estudo de docking desse scaffold aqui na estrutura da cruzaína. Bom, na clínica, né, são usados dois compostos para tratar os pacientes com doença de Chagas. O nifurtimox, que acho que está sendo menos usado, e o benznidazol, todos dois contendo um grupo nitro. Não vou entrar em detalhe, né? Mas esse grupo nitro, ele em princípio teria capacidade de formar um nitroânion radical, e esse nitroânion radical sofreria reações redox, gerando espécies reativas de oxigênio que seriam nocivas para o parasito. Então nós pensamos, o escáfodo da tiocemicarbazona foi reconhecido como um escáfodo que inibe a cruzipaína e vários compostos têm atividade antitripanossoma. Então, claro, vamos fazer então nitro tiocemicarbazonas, né? E testar. Então nós preparamos, aqui é um caso de compostos de 4-nitroacetofenona tiocemicarbazonas, contendo o grupo nitro aqui, e complexos de cobre, para verificar também se pela complexação a atividade seria aumentada. E realmente aqui a porcentagem de inibição do parasita por um dos ligantes aqui e pelo complexo. O complexo inibe muito mais o parasita. Aqui um segundo ligante e o complexo. Tenho que revelar um segredo, que o índice terapêutico do ligante sozinho foi melhor. Tá? Aqui nós fizemos um pouquinho de brincadeira de eletroquímica aqui, conseguimos ver o nitroânion radical nos ligantes. No complexo de cobre não aparece o pico da formação do nitroânion radical separadamente, porque possivelmente ele se forma e reage rapidamente, a gente não conseguiu pegar. Mas aqui nos ligantes, esses potenciais estão na mesma faixa que o potencial para o nifurtimox, que é o composto usado na clínica. Aí depois a gente foi um pouquinho mais para frente, testamos o rutênio. Aqui a gente fez uma colaboração lá com a Alzir, né? Alzir Batista, então nós preparamos complexos de rutênio contendo a tiocemicarbazona, fosfinas e então DPPB, DPPB e bipiridina, metilpiridina e fenantrolina, e aqui mudando o ligante. Nesse caso a gente conseguiu ver, para dois dos complexos a gente viu a formação do nitroânion radical. A formação do nitroânion radical é mais favorecida no complexo do que nos ligantes. Ocorre mais facilmente no complexo de rutênio do que nos ligantes. E aqui um resultado que eu achei muito bonitinho, esse resultado. Olha só. Aqui é o IC50 para atividade anti-T-cruz. Detalhe, aqui eu mostro a estrutura cristalográfica de um dos complexos. Então nós vamos ter o rutênio, metilpiridina, fenantrolina e a fosfina. E o ligante, ele está ligado de modo monodentado. Monodentado, em princípio, ele vai sair facilmente, né? Liberando o rutênio para interagir com alguma biomolécula, o DNA talvez, não sei. A gente não fez a investigação do mecanismo. Mas
O que teve de bacana? Primeiro, só os precursores, já sem a tiocimicarbazona, eles apresentaram atividade anti-T-cruze. Eles nunca tinham sido testados, só o precursor de rutene. Agora, aqui nós temos um ligante e os seus complexos. Olha, o complexo de rutene é muito mais ativo que o ligante. Segundo o ligante, os complexos, muito mais ativos. O mecanismo poderia envolver a formação do nitro-ânion radical? Poderia. Mas não deve ser só isso, uma vez que os precursores de rutênio não têm nem a tiocimicarbazona, como é que eles vão ter o nitro-ânion radical? E eles já têm atividade. No entanto, o ID50 deles não é tão baixo quanto o ID50 dos complexos. Foi um trabalho que eu achei que ficou bonitinho. A gente precisa trabalhar um pouquinho mais no mecanismo, né? A gente só verificou essa questão da formação do nitro-ânion radical. Bom, a última parte, good news, a última parte do meu seminário, eu vou falar agora um pouquinho de um assunto que tem interessado muito o nosso grupo lá, que é agora o desenho de ligantes para a terapia de doenças neurodegenerativas, do mal de Alzheimer, né? Em especial do mal de Alzheimer. Então, Alzheimer, todo mundo só fala em Alzheimer atualmente, com bastante motivo, né? Que é a doença neurodegenerativa mais comum, né? Que vai provocando demência progressiva, né? E aqui é o seguinte, ela atualmente afeta 36 milhões de pessoas no mundo, com números que têm expectativa de dobrar em 20 anos, com expectativa de afetar 66 milhões de pessoas em 2030 e 115 milhões em 2050. Ou seja, é um grande problema de saúde pública, um problema econômico, né? Bom, então tem muita gente preocupada e não existe tratamento, o arsenal terapêutico é reduzidíssimo, e os compostos que existem, eles tratam os sintomas, eles não tratam a doença, eles tratam os sintomas. Essa doença foi descrita pelo Alois Alzheimer, no século passado, né? E até hoje não existe um arsenal terapêutico para o tratamento da doença. E aqui é só, isso aqui é nos Estados Unidos, mas eu acredito que no Brasil não deva ser muito diferente, é a prevalência, né? Entre a idade de 65 a 69 anos, 1% da população, 70 a 74, 3%, 75 a 79, 7%, 80 a 84, 11%, e depois de 85 a 89, 24%. Ou seja, é muito complicado, né? Então, bom, isso aqui é um artigo muito bonito, gostei muito de ler esse artigo. Foi publicado no Chemistry Neuroscience em 2012, em que o autor vai dizer o seguinte, que os anos 70, 60 e 70, a comunidade científica estava preocupada na guerra contra o câncer, né? Depois, nos anos 80 e 90, o foco foi a guerra contra a AIDS, contra a sentença de morte, ele fala do vírus da AIDS. E que atualmente o grande desafio é a doença de Alzheimer, porque a população mundial está ficando, está envelhecendo e vivendo mais, né? Bom, uma das questões é como detectar a doença de Alzheimer. Então, vou mostrar primeiro aqui um trabalho com aquelas, estou falando que aquelas bichos semicarbazonas, elas rendem muita coisa até hoje, né? Aqui, qual que foi a ideia? Muito bonita a ideia do desenho desse ligante. De um ligante para um complexo de cobre. Lembra que o complexo de cobre das bichos semicarbazonas não é fluorescente? Eles colocaram, os autores colocaram um estilbeno aqui. O estilbeno, ele sabidamente se intercala nas placas beta-amiloides, do peptídeo beta-amiloide. Acredita-se, né? Descobri, uma coisa que eu descobri recentemente é que ninguém sabe nada sobre Alzheimer, né? Mas o que se acredita é que as placas beta-amiloides teriam alguma conexão com a deposição de placas beta-amiloides, teria alguma conexão com com a diminuição da cognição, né?
E essa estrutura aqui, ela se intercala nas placas, então a ideia aqui foi fazer um complexo de cobre com essa etiquetinha aqui fluorescente. Então, esse composto retém a fluorescência do estilbeno, porque o estilbeno está longe do cobre, né? E aí, eles estudaram a interação desse complexo de cobre com o peptídeo na presença de tioflavina. Vou explicar. Tioflavina é um composto que sabidamente interage com o peptídeo beta-amiloide. Então, a ideia aqui foi o seguinte: além disso aqui interagir com o peptídeo beta-amiloide, a ideia foi colocar o cobre 64, que é um isótopo do cobre que emite um pósitron. Então, se ele emite um pósitron, ele vai permitir a obtenção de uma imagem PET. Na hora que o pósitron é aniquilado, é possível obter, não vou entrar nos detalhes, que nem é a minha especialidade, não, mas ele é um isótopo que dá lugar à imagem PET, né? Então, isso tudo seria no caso da detecção, tá? Então, aqui o cobre, ele emite um beta menos e emite um pósitron. Bom, foi capa do Chemical Communications, esse artigo, composto de cobre, está aqui com o cobre 64, aqui é a tioflavina. Aqui nós temos o espectro de fluorescência da tioflavina intercalada com o peptídeo, tá? Então, tem uma banda de fluorescência que, na presença de concentrações crescentes do cobre, a banda diminui, ou seja, o composto empurrou a tioflavina. Então, o composto interage com o peptídeo. E aqui a imagem PET do cérebro do ratinho. Não me peçam para interpretar, né? Porque aqui é um ratinho saudável, aqui o ratinho com Alzheimer. E ali a imagem PET, né? Agora fica aquela pergunta, né? A minha aluna, assim, como é que vai saber que o rato está com Alzheimer? Ele não cumprimentou a mãe dele? Como é que vai saber, né? Como é que faz para saber que o rato está com Alzheimer, né? Mas o Chris Orvig que me falou, tem um modelo. Sei que eles fazem uma modificação, ratos geneticamente modificados, para ter uma cognição atrapalhada. Então, parece que põe numa piscina com uma ilha lá no meio. Aí o ratinho, que não está com Alzheimer, eles soltam lá e o ratinho vai procurar a ilha, né? E o outro, não sei, aí você tem que resgatar ele lá, ou vai de boinha, não sei. Eu não sei como é que faz, mas enfim, né? Aqui é lindo, né? O composto com o cobre 64 no cérebro do ratinho saudável e no cérebro do ratinho com Alzheimer. Eu não vou explicar essa diferença porque eu não sei, mas é diferente, né? Bom, aqui é secções de cérebro de paciente que morreu quando tinha Alzheimer. Colorido com um anticorpo fulano de tal, aqui mostrando as placas, tá? E aqui não está muito boa essa minha transparência, não, mas aqui a placa fluorescendo aqui com o complexo. E aqui o cérebro controle sem de paciente que não morreu de Alzheimer. Então não tem a placa. E aqui tratado só o cérebro, e aqui tratado com esse composto, vocês podem perceber que é diferente, sim, né? Bom, mas por que a gente está falando tanto de Alzheimer? Porque pareceria haver uma conexão entre os metais e a doença de Alzheimer. O peptídeo beta-amiloide, ele complexa cobre zinco. E na presença de cobre e de zinco, ele sofre um processo de agregação e de deposição, que alguns acreditam que seria uma das manifestações do mal de Alzheimer. Para mostrar como é que é tão importante, tem um número especial de Coordination Chemistry Reviews, recente, né? Metalions in Neurodegenerative Diseases 2012 e esse aqui de 2011 em Metalomics. Tudo isso dedicado à doença. Bom, o que é isso aqui? Metal Hypothesis of Alzheimer Disease. Isso aqui é o seguinte: alguns pesquisadores, então, perceberam, né, que havia
uma concentração elevada de cobre e zinco, né? Em cérebros de pacientes com Alzheimer, e que eles provocavam a agregação do peptídeo beta-amiloide, e eles mostraram, né, que essas placas amiloides, elas eram consideradas uns depósitos, né, de metais, com concentrações altíssimas de cobre, 400 milimolar de cobre, ferro 1 milimolar e zinco 1 milimolar, colocalizados com os depósitos do peptídeo. Então, bom, como o peptídeo complexa esses metais e se agrega, então, claro que surge a ideia. Então, vamos preparar agentes quelantes, né, que consigam provocar desagregação do peptídeo, né, como candidatos a fármacos anti-Alzheimer. Então, a ideia de chelation therapy, mas que não pode ser qualquer quelante, para não sair quelatando tudo. O quelante tem que passar pela barreira hematoencefálica, então ele tem que ser lipofílico, não pode ser qualquer coisa. Então, o pessoal nem chama de quelante, metal protein attenuating compounds, que é muito mais chique, né? Então, quais que são, como é que a pessoa vai planejar esses ligantes para complexar os metais dos cérebros dos pacientes com Alzheimer? Eles devem ser suficientemente fortes para conseguir arrancar o cobre, principalmente o cobre, cobre e zinco, mas agora a última moda é que é o cobre. Arrancar o cobre do peptídeo, deslocar o cobre do peptídeo, mas não pode ser forte demais para descomplexar, para competir com as metaloproteínas, né? Isso não pode. Então, o que, que vai ser? Então, tem havido uma ideia de fazer complexantes, né, quelantes para tratamento dessas doenças, que sejam multi-alvos, né? Esse é um livro que tem sido muito recomendado, Design Multi-Target Drugs. E aqui, que é a ideia do novo paradigma para desenho de fármacos anti-Alzheimer? Alzheimer é uma doença muito complexa, né? Então, possivelmente vai ser preciso atacar vários alvos, né? O que existe são inibidores de acetilcolinesterase, que é um neurotransmissor, mas esses inibidores de acetilcolinesterase, eles tratam os sintomas. Eles tratam os sintomas, eles não tratam as doenças. Então, eu não vou ficar lendo toda essa parte, não, mas a ideia seria, então, fazer compostos que consigam tratar a doença. Exemplos elegantes de desenho de ligante para essa finalidade, não precisa prestar atenção desse lado aqui, que é legal, mas é outra coisa, tá? Eu estou falando desse ligante aqui. Esse ligante foi proposto lá pelo grupo do Chris Ovig e do Tim Storr. Ele vai ter uma parte que é a da tioflavina, que a gente já viu, a tioflavina intercala nas placas, e uma parte quelante, né? Então, ela tem duas funções aí no mesmo ligante. Aqui são ligantes planejados pelo grupo do Chris, também, que é muito legal. Qual que é a ideia desses aqui? São piridinonas. Complexam aqui, ó, quelantes bidentados, né? Para complexar o cobre e o zinco. E a ideia é colocar uma glicose, porque o cérebro tem uma grande avidez por glicose. Então, colocando a glicose, em princípio, o composto seria vetorizado para o cérebro. Eles mostraram que que esses compostos são quebrados pela beta-glicosidase. Então, uma vez dentro do cérebro, eles seriam quebrados, são quebrados in vitro, né? Outra coisa é o que eles acham que deveria acontecer no cérebro. São quebrados in vitro pela beta-glicosidase, restaurando, então, esse sistema quelante bidentado aqui. E aqui é um gráfico de porcentagem de ressolubilização do peptídeo na presença desses compostos aqui do grupo do Chris Ovig. Então, o DTPA é um agente quelante, só que eu botei a figura dele mais para frente, não. Daqui a pouco eu mostro. Aqui nós temos a porcentagem de ressolubilização. Peptídeo com cobre
com zinco ou com cobre, você coloca o DTPA, ele ressolubiliza. Então, o DTPA foi normalizado para 100. E aqui o composto 2B e o 4B do CRIS, que são eficientes. Esse aqui, principalmente, foi quase tão eficiente quanto o DTPA na ressolubilização do peptídeo. Bom, tem muita gente muito interessada em derivados de 8-hidroxiquinolina, como para essa questão de quelatar metais envolvidos nas doenças neurodegenerativas. Esse composto aqui é o 7-iodo-5-cloro-8-hidroxiquinolina, clioquinol, que é um antifúngico que existe clinicamente para tratamento tópico, não é sistêmico, não. Mas esse composto, ele fez melhorar a cognição dos ratos, né? O rato não cumprimentava a irmã dele, começou a tomar aqui, começou a reconhecer a prima e a irmã, né? Melhorou a cognição em vivo, rato, né? E aí o pessoal, ele é muito lipofílico, ele é um agente quelante bidentado. Então o pessoal começou a brincar, claro que eu não vou falar de cada uma das modificações aqui, modificações nesse esqueleto básico aqui da 8-hidroxiquinolina. Tem sido de interesse de muita gente por aí como candidato a Metal Protein Attenuating Compound. Então a última coisa que eu vou mostrar para vocês foi um trabalho que saiu aqui do nosso grupo. Saiu do forno agora, foi muito legal. O que que a gente fez? Nós preparamos esses ligantes aqui, que vão ter o núcleo da 8-hidroxiquinolina e vão ter uma porção da base de chifre. Por que que a gente se interessou? A triapina, né, é aquele composto que tem ação antitumoral, que está em fase clínica, ele mostrou também eficiência no aumento da cognição. Só que, para ser um composto para a doença de Alzheimer, ele não pode ser citotóxico, não, óbvio, né? Claro que não. Ele tem que ser um composto inocente, ele não pode ter atividade. Mas, de qualquer jeito, o scaffold da tiocemicarbazona mostrou-se eficiente. Então, a gente fez uma hidrazona, uma semicarbazona e uma tiocemicarbazona. Primeira coisa que nós testamos foi a capacidade desses compostos de agirem como antioxidantes, porque a doença de Alzheimer e a Parkinson também, eles estão relacionados ao estresse oxidativo dentro do cérebro, né? Então aqui, isso aqui, Trolloc Equivalent Antioxidant Capacity, a capacidade antioxidante, é um método. Você gera um radical, não vou ter tempo de falar, mas enfim. Quanto maior for aqui a ordenada, maior é a capacidade antioxidante do composto. O que que a gente colocou como controle? Isso aqui, o Trolox, que é uma forma solúvel da vitamina E, que é um antioxidante muito conhecido. Então aqui, vitamina E funciona muito bem. O PBT2 é esse composto... PBT. Esse aqui é um daqueles daquela transparência anterior, foi escolhido ali, tem sido muito, muito falado esse composto. Ele tem uma certa... Aqui é com o tempo, né? 1 minuto, 3 e 6 minutos. PBT2 está aqui, o clioquinol está aqui e os nossos foram muito bons. Alguns melhores, tão bons ou melhores do que o Trolox nesse teste. Aqui é o seguinte... São medidas de turbidez. Quando você coloca o cobre, o peptídeo agrega, então fica turvo. Aumenta essa absorbância aqui, em 405 nanômetros. Então aqui é com metal e o peptídeo. Aqui, na presença, metal e peptídeo, depois metal e peptídeo e o DTPA. Ele ressolubiliza um pouco o QS, esse aqui solubiliza completamente, e o QH, esse aqui também melhora muito, ele desagrega, né? Então ele consegue, os nossos compostos, esses dois,
conseguiram desagregar in vitro, nesse teste, fazer a desagregar o peptídeo que foi agregado pela presença do cobre. E aqui a gente tem um diagrama de eletroforese. O 2 aqui é o peptídeo sozinho. O 3 é o peptídeo mais cobre. Vocês reparam que aqui é o peptídeo sozinho, tá? Com o peptídeo mais cobre, desaparecem os agregados de alto peso molecular e ficam só os oligômeros aqui de menor peso molecular. Acredita-se atualmente que esses de maior peso molecular sejam menos tóxicos. Que também muda, né? De repente, hoje estão. O que se acredita é que os oligômeros são mais tóxicos do que os agregados de maior peso molecular. Então, peptídeo sozinho, peptídeo com cobre. Somem os agregados de alto peso molecular, ficam os oligômeros de baixo peso molecular mais tóxicos. E na presença dos nossos três compostos, nós vamos ter um padrão parecido com o do peptídeo sozinho, sem cobre. Quer dizer que nesse teste parece ter funcionado. Aqui nós temos o peptídeo 3, peptídeo mais cobre, vocês veem na microscopia, não aparecem os agregados de maior peso molecular, e com o tratamento aparecem os de maior peso molecular, como é o caso do peptídeo sozinho, sem o cobre. Então, a gente ficou feliz com isso, né? Parece que nós mostramos que esse tipo de composto talvez tenha alguma aplicação aí para o tratamento, ou esse ou outros derivados, né, para o tratamento dessas doenças neurodegenerativas. E eu vou terminar citando dois autores. Um foi o Simon Paul Fricker, no Dalton Transactions de 2007, que ele vai falar que a descoberta por acaso dos compostos de platina foi um grande estímulo para o desenvolvimento dos metalofármacos, né? Mas que a descoberta dos metalofármacos hoje parou de ser uma descoberta ao acaso, como foi o caso das propriedades antitumorais da cisplatina, para um desenho mais racional, né? Aqui o Chris Orbe, que vai falar que a descoberta de fármacos hoje não está reduzida simplesmente a sintetizar, testar, fazer SAR. Tem que haver um planejamento, embora em muitos casos ainda a gente tem que continuar fazendo SAR se você não tem nenhuma ideia inicial. Mas depois que você tem uma ideia inicial, é preciso sim fazer um planejamento, né? Aqui os meus artistas, né? Olha esse, que bárbaro, né? Tá aqui no Rio. Né? Chiquíssimo. Então, aqui os meus alunos, esse aqui já foi embora no Ciências Sem Fronteiras, tchau, estou indo para os Estados Unidos, mas enfim. Aqui os nossos, alguns dos nossos colaboradores. Aqui, eu mostrar a foto de Belo Horizonte aqui no Rio é um pouco sem graça, né? Mas o que eu vou fazer? Aqui dois prédios do arquitetura de Niemeyer, que são bonitinhos lá na Praça da Liberdade, lá em Belo Horizonte. E aqui sim, Roberto conhece, né, Roberto? É o Museu do Inhotim. Você já foi lá, Sérgio? Super bacana, um museu que tem a 60 quilômetros de Belo Horizonte. Convido todos para conhecer, que é um lugar lindo, que tem o maior acervo de arte contemporânea da América Latina, com jardins maravilhosos de Burle Marx. Convido vocês para fazerem uma visita. Aqui é o campus da UFMG, que é bonitinho, né? O campus da UFMG é bonito. Agradecer aqui aos INCT e INOFAR, FAPEMIG, CNPq e CAPES. E muito obrigada aí pela atenção.